pra fora aí. Bora, bota ela pra fora aí. Vai comer na perna. Bora, bota ela pra fora aí. Bota a perna pra fora. Oi? Bota a perna pra fora aí, levanta ela. Bota a perna pra fora aí. Bora, irmão, bota a perna pra fora aí. Bota a perna pra fora aí. Quê? Bota a perna, bota a perna, então bota. Bota, levanta. Pô, mas não é isso não, pô. Tá escondendo a perna aí pra arrumar dinheiro, pô. Tem que ter não, pô. Legal. Bota a perna pra fora. É ordem dada. Vambora. Bora, tá querendo enganar quem, amigo? Tá querendo enganar quem? Tá querendo enganar o cidadão, maluco? Vai dando aqui. Tira, tira, tira tudo aí, compadre. Que você pede pro fio. Tem que estar com a broca. Vai tirar tudo aí, meu amigo. Guarda municipal fazendo milagre. Aleijado andar. Isso aí, né? Tirou bem. É isso aí, maluco. É isso aí? Botou do jornal? Agora levanta aí. Levanta aí.